Prender passarinho não tá certo. Eles enfeitam o mundo com seu canto e graça. Mas e se for pra matar fome? Se for pra matar fome, Deus até finge que não vê. Mas se tomar gosto? E roubar galinha, pode? Sem tomar gosto. Senhor, senhor! Consegui com uma viúva muito beata um pão e dois peixes. Ótimo, Pedro. Vamos dividir com as crianças. Que isso, né? Vai dar. Tem muito pouco. Quem é que sabe qual é a semelhança entre o meu amigo Pedro e uma cafeteira? Não sei. Nem eu. Os dois são de pouca fé. Olha lá, tô distribuindo pão e peixe. Esse pão tá uma delícia. E o peixe também. Caminhando noite e dia, vai cumprindo o seu caminho. Lindo foi aquilo, senhor. Pegaste o nosso almoço e dividiste com as criancinhas. Não sobrou nadinha de nada. Deus põe e dispõe, Pedro. Onde é que está a tua confiança na divina providência? Ela ainda não apareceu por aqui, senhor. Até agora, Deus só nos mandou a pobreza. Cada coisa tem seu tempo, tudo tem a sua hora, o seu lugar. Desculpa dizer assim, senhor, mas esse seu pai é meio muito esquisito, né? Se ele quisesse mesmo mudar as coisas, não devia botar na terra um filho bem poderoso? Pobre muda o que é nesse mundo? Você sabe por que o sol se põe? Não. Por que a abelha faz mel? Deus não precisa explicar o que faz, Pedro. Mas até a árvore miúda dá boa sombra. Ai, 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 me acorde, meu Deus do céu. Eu quero morrer. Nasce onda pelo mundo benzendo de sol, de picada, de flato, de reumatismo, de que tem cura, do que não tem cura, com todas as fontes, com todos os seus poderes. Que mal lhe aflige, minha senhora? Esse gente danado, senhor, que pegou de inchaço nem barriga de vaca prenda, aí mais com cara de abelha, tem muito dia que eu não durmo, que não faço nada direito. O que ela disse? Tá com dor de dente. Se é tumor, que se encolha. Se é febre, que se abaixe. Se é dor de dente, que te passe, em nome de Deus e de São Silvestre. Deus, pai, meu nosso senhor, esse dente danado tava inchando que nem barriga de vaca prenda, doendo mais que picada de abelha. Tem dias que eu não durmo, que não como, que não faço nada direito. Ah, meu nosso senhor, não sei como lhe agradecer. Um cordeiro de Deus? Vou lhe fazer um churrasco de ovelha, senhor, que é um pecado. Pedro, olha a tentação. Sabe o que Deus dá de presente duas vezes e a terceira a gente tem que comprar? Sabe não? Ó. Mas isso é coisa de gente, não é coisa de bicho, não. Eu nunca vi um tatu com dentadura. Esse rim tá no ponto. Isso é muito melhor que comer peixe. Eu já te disse que eu adoro rim de ovelha? Pai nosso pequenininho, Deus me leve em bom caminho, Nosso Senhor, meu padrinho, posso comer só um tiquinho? Pai nosso, Ave Maria, não deixai que o cão me atente, nem de noite, nem de dia. Vixe, menino, só ficou um pedacinho? O quê? Tu acha melhor eu comer tudo logo? Então tá. Conselho de tatu ninguém rejeita. Eu vinha não sei de onde, mandado não sei de quem. Vim buscar não sei em quem, e não sei aonde tem. Tá uma delícia, Pedro. Você não vai comer?
Belisquei muito enquanto preparava. O senhor não quer mais um pedaço? Quero sim. O rim. O fígado tá no ponto, tá chiando. O senhor não quer provar? Não. Eu prefiro os rins. Sabe onde estão? Curioso, senhor. Parece que essa ovelha não tem rim. Não pode ser, Pedro. Todos os animais têm rins. Pois é, eu também acho estranho, mas... Já me falaram de um homem que nasceu com 3 rins e... E essa ovelha, pelo visto, não tinha nenhum. É, Pedro, quem não te conhece, que te compre. Besta é o coco, que tem olho e não enxerga. Vamos atravessar. Não vejo ponte, senhor. Parece que não tem. Então é melhor escolher outro lugar. Não. Nós vamos atravessar aqui mesmo. O quê? Porque a Emma tem asas e não voa e o peixe com sede não tem cura. Mas o rio aqui é fundo e o tatu não sabe nadar. E qual é a diferença entre um tatu e um navio? É que o casco do tatu é em cima e o do navio embaixo. Olha aí, senhor, eu avisei, senhor, esse rio é fundo, senhor. Eu tô afundando, senhor. Senhor, me acorde aqui, pelo amor de Deus, senhor. Senhor, me acorde, eu não sei nadar. Senhor. Quem comeu os rins da ovelha, Pedro? Ela não tinha rins. Todos os animais têm os rins, Pedro. Mas aquela ovelha não tinha. Eu nunca vi um rins igual a tua, Pedro. Vamos voltar, senhor, que esse caminho está parecendo um inferno. De jeito nenhum. Nós vamos em frente. Nem vou perguntar por quê. Isso aqui está muito quente. Socorro, senhor. Me ajuda. Eu estou queimando todo, senhor. Quem comeu os rins da ovelha, Pedro? Como? Quem comeu os rins da ovelha? Eu sei lá, que a ovelha não tinha rins. Depressa, senhor. Eu estou escorregando, senhor. Pelo amor de Deus. Mais à frente eles chegaram numa casa abastada, mas um menino doente fez da tristeza morada. Gente rica é um colosso. Eu tô com fome, senhor. Vamos pedir nessa casa? Sobra de rico é sempre bom. Tá movimentado aqui, não? Vicente, filhinho, fala comigo. Tá doendo, mãe, tá doendo. Os doutores tinham tentado, usando toda essa benção, mas já tinham desistido de curar a tal doença. Nossa Senhora anda pelo mundo bezendo de sol, de picada, de flato, de reumatismo, do que tem cura, do que não tem cura, de todas as forças, com todos os seus poderes. Ui. Não sei mais o que fazer. Ajude, meu senhor. Ajude, meu senhor, para que ele fique bom. Ai, meu Deus, meu filhinho. Eu já estou sem esperança. A senhora não se inquiete, que Deus é graça e bondade. Bendito que recebe da graça o resplendor e revive na alegria o seu corpo sofredor. Levanta no pulo e anda, Vicente. Vai para a rua ver o sol. Tô com uma fome danada. Milagre! Milagre! Meu filho tá bom, tá curado! Ai, que bom, senhor! Muito obrigada! Justino, paga o moço! Hoje nós vamos comer bem. Pelo feito receberam, melhor que tinham pensado. Em vez de ganhar comida, veio dinheiro pesado. Chegou a hora de dividir o presente que o pai do Vicente nos deu. Por que dividiste em 3 partes, senhor, se somos só 2 nessa mesa? Tá pensando no tatu? Bicho não precisa de dinheiro. Que tatu, Pedro? Uma parte é pra mim, outra é pra ti. E a terceira é pra aquele que comeu os rins da ovelha. Fui eu, senhor, quem comeu os rins da ovelha. Posso ficar com elas?
a Pedro o que é de Pedro. Vou lhe pagar um rim de ovelha. Amigo, vocês aqui têm rins de ovelha? Só de boi e de galinha. Eu perdi a fome. Ai, que coisa chata andar sem alegria. Senhor, ficaste irritado comigo por causa do rim ou por causa do dinheiro? O homem resiste mais à água e ao fogo que ao dinheiro. Tanto tempo entre os homens e ainda se decepciona. Os homens são assim mesmo. Oferece qualquer coisa a eles, vão querer dinheiro antes de tudo. Os homens sim, mas não tu. Tu devia ser exemplo e querer o amor acima de tudo. Mas se ando em sua companhia, que é o próprio amor. E é como o senhor diz, quem se junta aos bons é um deles. Quem se junta aos maus é pior que eles.